me habla, tenho 38 anos. Vim pra cá na Fazenda Cerradinho, procura de novas experiências, descobrir novos hábitos alimentares, novas formas de como conviver sem estar na cidade. E o que eu tô fazendo aqui? Tô peneirando estrume de cavalo, mas pode ser de vaca também, para fazer a mistura com terra, calcário, que o estrume do cavalo e da vaca ele dá uma liga para fazer o reboco para tampar esses tijolos que também são feitos com terra e calcário. Uma experiência única, fantástica.